vlog da lua de mel nem nada. Mas, tanto é que na Isla de Páscoa eu nem fiz. Mas aqui no Tahiti eu não resisti. Aproveitei que o Narciso agora tá dando uma cochiladinha na piscina e vim rapidinho mostrar pra vocês um pouco do local e do bangalô. Não vou dar muitos detalhes no vídeo, porque eu realmente não me planejei pra fazer o vídeo. Agora eu vou dar uma mostradinha rápida só no local, pra vocês verem o que a gente tá aproveitando. E ver um pouquinho do bangalô, né? Que todo mundo tem curiosidade. Então, vamos lá. Aqui, gente, é impressionante o tamanho deles, vocês vão ver. Esse aqui é o nosso número 48. Uma coisa que eu esqueci de falar é que a gente tá na ilha Tahá, que é a ilha da baunilha, gente. Então tudo aqui tem um cheirinho incrível de baunilha. Vamos lá, esse negocinho aqui na porta é muito legal, ó, porque aí você pode dizer para os que trabalham aqui o que você deseja, entendeu? Esse símbolo da florzinha significa que eles podem te incomodar, não tem problema entrar no quarto. Esse daqui significa não perturbe, obviamente. Esse daqui significa que pode limpar. E esse é o primeiro que a gente viu. Aqui na porta sempre tem guarda-chuvas, né, se precisar alguma garoinha. Mas para nossa sorte, o sol está incrível, não choveu nada. Agora vamos entrar, porque aqui é sensacional. Vamos lá, esse é o nosso segundo dia aqui. Então quando a gente chegou, tava incrível, porque tinha pétalas de flores, colarzinho, sabe? Eles sempre fazem uns colares de boas-vindas, ou coroa de flores pra vocês. Mas pra vocês terem uma ideia, ó, logo que você entra tem esse sofá-cama, que é bem grande, bem confortável, daria pra uma família dormir aqui. Aliás, é impressionante o tamanho desse quarto. Aqui tem um ar-condicionado e tem ventilador de teto também, ó. Porque faz um calor incrível, vocês não têm ideia do sol que faz aqui. Tem uma mesinha de centro super fofa. Eles sempre deixam alguma comidinha. No dia que a gente chegou tinha uma cartinha de boas-vindas, parabenizando pela lua de mel, sabe? Incrível. Aliás, eles estão super acostumados a receber casais de lua de mel, porque só tem casal de lua de mel aqui ou casal da terceira idade. Você não vê crianças, você não vê outro tipo de, sabe, viagem entre amigos. Só tem casais aqui. Aqui, diferente da Isla de Páscoa, aqui tem televisão. A isla é outra proposta mesmo, mas aqui tem televisão. Aqui embaixo tem um frigobar, bem pequenininho, porque como é um resort, já tem tudo. Então a gente se preocupou só em deixar água aqui, porque tem de tudo no resort. A gente nem consegue comer tudo que é oferecido, porque é incrível realmente. Ali tem umas gavetinhas. E aqui, gente, essa é a janela do nosso bangalô. Você vê outro bangalô ali na frente, você vê um mar lindo, infinito, azul, e um outro pedacinho da ilha lá na frente. Vou aproximar pra vocês verem. Gente, é incrível. É incrível, assim, não sei explicar pra vocês a sensação. Essa é a janela, a gente dorme com essa janelona aberta. É um vidro, na verdade, ó. É um vidro, tem uma persiana e tal. Mas a vista é incrível. A gente achava que ia ter um certo tipo de agonia à noite, sabe? Pra dormir. Porque, né, gente? Você tá no mar. Você tá literalmente no mar. Mas, gente, você fica tão cansado aqui. Cansado assim, porque você vai na água o dia inteiro, o corpo fica mole, relaxado e tal. Tem o spa. Então, quando você deita, você nem lembra disso. Apaga mesmo. Todo mundo comenta a mesma coisa. E pra cá, a visão do quarto. Olhem só. Gente, é muito grande. A cama, tá? Ali tá o sofazinho de entrada que eu mostrei pra vocês, uma bicama, algo assim. Aí vem a cama, super confortável, deliciosa, a altura do teto, pra vocês terem uma ideia, é todo de palha, é muito bonito, tá? Então ali tá a cama, aí aqui tem algo fantástico, ó, aqui na cama tem uma parte de vidro que você pode abrir, vou abrir pra vocês verem, ai, é bem pesada. Aí, ó. E aqui a gente pode jogar comidinha pros peixes. E vocês não têm noção, hoje cedo apareceu uma raia aqui.
E apareceu um tubarãozinho de 1,5 metro. Gente, incrível, incrível. Aqui você pode nadar, sim, onde tá os bangalôs. Mas eles não recomendam que seja muito cedo e nem tarde da noite, porque aí vem os peixes maiores, sabe? Do contrário, você pode nadar com os peixinhos, assim. É muito lindo, gente, é muito lindo. Então essa é a parte da cama. Sensacional, né? Você ter uma parte de vidro dentro do quarto. Bom, aí andando aqui, ali é a porta de entrada. Aqui tem dois closets bem grandes. Esse aqui eu não vou abrir porque tá as nossas coisas. Narciso fez uma leve baguncinha hoje cedo. Aqui tem uma mesa, tá? Bem grande. E aqui tem aquela visão que eu mostrei pra vocês, ó, da janela lá no fundo, o mar e tal. E aqui tem outro closet, esse aqui dá pra mostrar também, que é menor que o outro, mas é bem grande, ó. Bastante cabides, com espaço lá em cima, tem um cofre ali atrás pra você guardar suas coisas. Aqui a gente deixou as malas, e no outro closet que eu não abri, a gente deixou as nossas roupas. Eles recebem muitos japoneses, chineses, coreanos aqui. Gente, não reparem no meu cabelo, na situação que a pessoa tava na piscina, né? Tô aqui de abusada, porque eu não ia fazer vlog, mas eu sei que vocês vão amar. Aí aqui, abrindo aqui, fica a parte do banheiro. Então essa parte fica toda fechada. E aí quando você abre, tem o banheiro, que é sensacional. Então ali já tem uma banheira, tá? Na banheira também tem uns produtinhos ali pra usar e tal. E esse reflexo que vocês estão vendo aí é o mar de novo, ó. Tá vendo? Porque tem uma parte de vidro. É muito legal, gente. É uma experiência incrível, incrível. Assim, é um sonho da nossa vida se realizando, tá aqui. Porque a gente sempre quis vir. Uma pia aqui, tá? E aqui já tem uma ducha. Tá bom? É bem grande, bem espaçosa. E ali do outro lado tem outra pia, tá? E aqui o banheiro, obviamente, tá? Bom, agora eu vou levar vocês lá fora do bangalô, porque não basta essa parte de dentro. Tem a terraça também. E assim, aqui, gente, a gente tá tendo a sensação de um pôr do sol e de um nascer do sol incrível, como em nenhum outro lugar, sabe? Olha, eu vou detalhar no blog pra vocês depois. Não esperem muitas informações nesse vídeo, é só pra vocês terem uma ideia mesmo do local. Mas no blog, como eu já disse, eu vou detalhar tudo. Preços, agências de viagem, se é melhor fazer particular ou com agência, como a gente se planejou, quanto a gente pagou, pra vocês terem uma ideia, tá? Então esse vídeo é só pra vocês terem uma ideia do local. Eu tô transpirando muito, desculpa, é muito quente aqui. Tá uma média de 35 graus a sensação. Então, mas voltando ao assunto, no blog eu vou mostrar pra vocês detalhes mesmo, assim, pra vocês planejarem. Aqui é só pra vocês terem um gostinho do local e se animarem, tá? Aqui tá a sacada. Na sacada aqui já tem duas espreguiçadeiras. Tem um localzinho aqui, ó. Uma mesinha, uns bancos pra quem vem em família. Aqui, ó, um ventilador ali em cima. E aqui a visão, assim, dos deuses, gente. E sensacional. Olha isso. Ali os outros bangalôs. Gente, e o sol se põe bem ali, ó. Quase na direção da ponta da ilha. Como eu disse pra vocês, a gente tá em Tahá, é uma das ilhas do Taiti, bem próximo a Bora Bora. Amanhã a gente já vai pra Bora Bora, vamos ficar mais 4 dias lá, a gente tá 3 dias aqui. E essa ilha é aonde tem a baunilha, então tudo aqui é um cheirinho de baunilha delicioso e natural. E gente, vocês não têm ideia do que é nadar aqui, ó, com os peixinhos. Agora eles não estão, mas quem sabe vocês deem a sorte de ver alguma coisa. Olha a cor dessa água. Gente, não teve preço hoje estar aqui e ver uma raia, sabe? Ver um tubarãozinho. Ai, gente, é sem palavras, assim. E eu não sei se vocês vão conseguir ver a cor do mar, sabe? Porque aonde bate o sol é bem claro, estilo piscina mesmo. Pra lá já começa a ficar um azul mais escuro. Mas assim, o mar aqui é bem claro, depois um turquesa, depois um azul bem profundo. Coisa mais linda. Aí aqui, ó, tem a outra parte. Gente, é gigante. A gente ficou na dúvida. A gente acha que esse bangalô é muito maior que o nosso apartamento. Vamos lá. Aí desce aqui. A parte de baixo do bangalô. A água ali. Tudo isso daqui você pode nadar. Que é incrível. Aí aqui tem mais um pedacinho. E aqui tem uma escadinha, ó, onde a gente pode descer e aproveitar da água aqui embaixo. Gente, é um paraíso. Como eu disse pra vocês, vocês já devem saber até, não é uma viagem barata. Depois eu vou detalhar.
Mas assim, vale muito a pena. A experiência dos bangalôs é fantástica. Vim pra cá e não ficar num bangalô é como ir ao Rio de Janeiro e não ver o Cristo Redentor, sabe? Mas assim, valeu cada centavo economizado, valeu cada coisa que a gente fez juntos pra decoração, valeu cada coisa que a gente economizou, os anos que a gente se planejou pra estar aqui. Valeu muito a pena. A gente assim, tá imensamente feliz, vocês não têm ideia. Então eu recomendo muito que vocês venham pra cá, pra esse paraíso. Eu vou me despedir agora, porque eu tô em lua de mel e eu vou continuar aproveitando esse lugar. Quem sabe eu consiga fazer pra vocês um videozinho em Bora Bora. Como eu disse, aqui é Tarrá, bem próximo. Espero que vocês tenham gostado desse vlog super rápido, dessa surpresinha que eu fiz pra vocês. E aguarde o post no blog, tá? É, vai estar aqui embaixo, na caixa de descrição, com todas as informações que vocês precisam. Não adianta me fazer perguntas de preços no vídeo, porque não tem. Mas olha o link aqui embaixo que vocês vão ver tudo. E Orana, um super beijo do Tahiti pra vocês.